Olá, alunos da sexta fase, aqui é Mônica, professora de História. Estou enviando para vocês um texto falando das modificações da natureza e da paisagem. Percebemos que os seres humanos, eles modificam bastante a paisagem. Vemos também que quanto mais desenvolvida é uma sociedade, maiores são as modificações que essa sociedade faz na natureza e na paisagem. Observamos que os povos indígenas, os povos africanos, sempre fizeram modificações muito sutis na paisagem. Mas a natureza, gente, não é uma coisa estática. A natureza também modifica a paisagem. Quando temos terremotos, como temos tsunamis, esses movimentos da natureza acabam por modificar a paisagem. Leiam esse texto, gente, com bastante atenção e procurem responder as questões, os exercícios propostos. Nós temos aqui 5 questões, tá? Que vocês devem responder depois de ler com bastante atenção o texto acima. Um grande abraço, fiquem com Deus.